Para responder a pergunta, vou começar com uma questão que eu vejo também um pouco daquilo que está acontecendo hoje. Pela descrição que estou fazendo aqui, pela minha análise do mercado de trabalho, é verdade que uma parte das pessoas são conhecidas pelas ideologias dominantes, né, e acabam reproduzindo isso. Mas também é um fato, quem acredita em movimentos contraditórios, quem acredita na dialética, que o trabalho, uma parte importante das pessoas, especialmente para a juventude, ele vai sendo ressignificado. Porque o trabalho vai sendo identificado não como ideal de realização humana, como perspectiva de se realizar trabalhando, pelo contrário, as pessoas consideram o trabalho como algo penoso. E todas essas formas, inclusive despótica, de produtividade, de buscar incessante de produtividade, de ser concorrente, de poder sempre dar mais para poder sobreviver numa ocupação um pouco melhor colocado, né, que exaure a pessoa na sua totalidade, isso vai levando, contraditoriamente, também uma certa um certo sentido, de uma parte, especialmente da juventude, uma negação desse tipo de trabalho. Na negação desse tipo de trabalho, porque abre oportunidade para o diálogo. Por que uma certa negação? Porque as pessoas, boa parte consideram, viver a vida naquilo que ela acha que é mais importante não é trabalhar. Então, quer trabalhar o mínimo possível, obviamente, quer ganhar muito dinheiro, porque é a sociedade do dinheiro, mas nem todo mundo ganha muito dinheiro. Por isso que as bets fazem tanto sucesso, né? As apostas e tudo, que para as pessoas saírem um pouco desse mundo, dessa situação, desse contentamento que elas estão colocadas, exatamente pelo nível de rendimento, pelas condições que precisam trabalhar, né? Mas querem viver a vida em outras dimensões. Se reduz ao trabalho e se nega a trabalhar. E como exemplo disso, por exemplo, um dos vereadores de esquerda mais bem votado em Rio de Janeiro, sem grande tradição na organização social, foi um rapaz que lançou uma plataforma a ideia de eliminar a jornada 6x1, ou seja, as pessoas trabalharem 6 dias e descansar somente uma semana, que é uma atividade típica do comércio, né, muito típica da farmácia, então, as pessoas trabalham 6 dias durante a semana e ter só um dia de descanso de folga. Exatamente para poder viver o lazer, poder encontrar os amigos, poder encontrar a família, viver outras coisas. Tá? Mas foi um dos vereadores mais bem votados no Rio de Janeiro, em cima dessa plataforma, ganhando muito pouco, gastando muito pouco, inclusive, na campanha. Tá? Que são, só estou colocando isso, como esses movimentos contraditórios. Tem todo o debate sobre a geração Z, Y da juventude, também do que é o seu significado do trabalho, né, de muitas vezes uma certa reclamação das empresas, do que não tem fidelidade, de que as pessoas rompem muito facilmente as relações de trabalho, né, porque isso é uma coisa que não realiza, é uma coisa muito penosa, mesmo para quem ganha bem nessa coisa da autoexploração, querem sair dessa condição. Então, isso são contradições que podem abrir um alento para a gente poder dialogar com essas classes trabalhadores precarizados, pensando uma perspectiva futura. Agora, respondendo mais diretamente, só quis fazer essa reflexão para responder mais diretamente à pergunta colocada. De fato, acho que a gente tem um Congresso Nacional extremamente conservador. É muito difícil a gente pensar, imaginar que qualquer bandeira progressista em torno do trabalho passe no Congresso Nacional que nós temos hoje. Tá? Mas isso não nos engessa, eu acho, do ponto de vista de pensarmos alternativa para mudar essa correlação de forças desse mundo do trabalho existente. E quero começar dizendo o seguinte: pensar a resolução do trabalho, do emprego e assim, da sociedade, isso é uma questão para o governo, um alerta. Não vai se resolver meramente perante o crescimento econômico. Acho que ele tem que se convencer isso. Não adianta achar que crescer a economia 3,2 ou até crescer um pouco mais, reduzir a taxa de desemprego, mas com essa situação de precariedade e descontentamento que as pessoas têm em relação ao mundo do trabalho, que até está sendo capitalizado contra a esquerda, que isso vai ser a solução para a afirmação desse projeto. Acho que a primeira coisa que a gente tem que se convencer é que a solução do trabalho não passa só
uma decorrência do nível de atividade econômica. Ela precisa ter uma solução extra-econômica. Tá? Uma solução extra-econômica. Tá? Por quê? Se eu quiser, historicamente, os países centrais que conseguiram um certo período histórico o pleno emprego, né? O pleno emprego não foi conseguido simplesmente pela dinâmica econômica. Foi exatamente quando, a partir da ação do Estado, se criaram uma série de condições de ocupações na área social, na área de atendimento de necessidade das pessoas, na área da moradia, na área da saúde, na área da educação, na área da assistência social, na organização de atividades culturais e de lazer públicas. Aí sim, você conseguiu incorporar uma parcela importante da classe trabalhadora no emprego. Porque um emprego direto na relação produtiva de bens, você pega a agroindústria, a própria indústria, que é um setor extremamente importante para o pro projeto nacional de desenvolvimento, a indústria, é muito importante, mas a gente também tem que ter consciência que, dado avanços tecnológicos constantes, né, esses setores tendem a ampliar enormemente a capacidade de produção de bens utilizando um número menor de pessoas. O agronegócio nosso, o agronegócio brasileiro, que ganhou grande relevância no período recente, ele é incapaz de estruturar o mercado de trabalho. Até pelo contrário, os dados que a gente mostra, entre 2015 até 2023, 2024, o agronegócio bombou, ganhou muito dinheiro, 23, mas o número de pós-trabalho diminuiu em 2 milhões. Então, ou seja, ele é incapaz de gerar pós-trabalho. A indústria, nós dependemos muito do processo de reindustrialização do país, tem que ter um projeto nacional, né, em cima das questões estratégicas, mas isso é muito mais importante para ter uma economia complexa, tecnologias mais avançadas, para gerar renda, mas gera também um mercado de trabalho mais complexo, mas mesmo assim ele vai ser insuficiente para gerar pós-trabalho para todas as pós-trabalho dignas, né, para todas as pessoas que estão disponíveis para trabalhar. Tá? Mesmo assim, essa é uma condição. Crescer a economia, ter um projeto de movimento, é uma condição. Né, mas por si só, não vai se resolver o problema econômico simplesmente decorrência, o problema do trabalho é simplesmente decorrência do crescimento econômico. Tá? Do crescimento econômico. Colocando um pouco isso, qual que é a nossa questão fundamental que a gente quer chamar a atenção. Então, acho que, e aí é uma questão colocada para o governo, nesse momento. Tem um debate internacional, inclusive isso apareceu nos Estados Unidos, mas também tem uma corrente econômica que fala disso, a ideia do Estado ter alguma responsabilidade na geração de pós-trabalho. Então, acho que essa é a questão a partir do qual, nesse momento, a gente pode atuar com mais força. Tá? Atuar com mais força. Depois eu falo da regulação, no segundo momento, tá? Da regulação da jornada. E para atuar na geração de trabalho, que isso vai poder mudar com a relação de força. Né? Se você tiver mais gente trabalhando, criando ocupações dignas, aqui você também melhora o poder de barganha quem precisa vender sua força de trabalho no mercado para sobreviver. Mas lembrando que são parênteses, naquele quadro de uma geral que o Antônio tinha falado, não falei uma questão, nos cálculos que a gente tem feito, aproximadamente 49%, 50% das pessoas ocupadas estão em relações capitalistas, ou seja, trabalhando para as empresas na perspectiva da acumulação, né, do lucro. Ou seja, metade dos ocupados não estão trabalhando em relações tipicamente capitalistas, voltada para a produção de mais valor. Tá? Então, outro tipo de atividade. Então, ou seja, o que a gente está discutindo aqui para resolver a questão é abrir uma série de ocupações para fazer frente às necessidades que o país tem do ponto de vista ambiental, do ponto de vista social, do ponto de vista da infraestrutura, do ponto de vista educacional, do ponto de vista da saúde. Vou citar alguns exemplos. Nós sofremos agora até choveu um pouquinho, amenizou as queimadas. Né? A gente estava aqui com o Brasil pegando fogo. Uma das coisas que era mais chama atenção
era a quantidade absolutamente insuficiente de pessoal para combate aos incêndios. Absolutamente insuficiente. Mas por que que você não cria no país, uma formação extremamente extensa de pessoas que sejam capazes de intervir desses acidentes climáticos que vão ser cada vez mais comuns? Não adianta criar 126 pós-trabalho. É isso. Milhares de pós-trabalho para poder fazer frente. Acho que, com certeza, se tivesse milhares de pós-trabalho, as perdas, tanto ambientais como econômicas no curto prazo, teriam sido muito menores. Então, a área ambiental é uma área estratégica do ponto de vista da criação de pós-trabalho. Tá? A segunda, mas aí não é pela lógica econômica mercantil. Ela tem que ser estimulada pelo Estado ou outras fontes de financiamento com recursos internacionais, como o grande esforço que nós temos que ter para reconstruir as bases de sustentabilidade da vida natural e da vida humana. Ou seja, para combater não só a crise climática, mas podemos proporcionar um certo equilíbrio, né? Que é algo muito difícil, porque a lógica capitalista é destrutiva do meio ambiente, né? Ela tende a ser só destrutiva do meio ambiente. Mesma coisa na questão da saúde, na educação. Por que que não gerar pós-trabalhos mais intensamente? Por que não encher a escola de gente? Por que que não fazer da escola um núcleo de rearticulação das pessoas para dar sentidos coletivos de comunidade? Novamente, abrindo os finais de semana com um monte de atividades que sejam necessárias para aquela vida social poder ser mais leve, ser melhor, ser um ponto de acolhida. Por que que não contrata uma série de pessoas para fazer esse tipo de atividade finais de semana? Porque ele não aglutina as pessoas. Isso, porque acho que esse é um desafio. Nós estamos numa sociedade cada vez mais individualizada, e uma sociedade individualizada, ela tende a cada um cuidar de si. E a experiência histórica mostra que isso não dá coesão. Isso, não são até os conservadores clássicos, como Durkheim já chamaram a atenção disso. Não são só os progressistas. Tá? Não dá coesão. Por que não pensar na criação de alternativas de trabalho e renda mais comunitárias, autogestionárias, orgânicas, e tem várias experiências, Brasil afora, que estão sendo desenvolvidas. Obviamente, por si só, elas não são capazes de resolver o problema, mas elas podem fazer parte de uma frente mais ampla de geração pós-trabalho. Por que não pensar projetos tecnológicos, alternativas de explorar os diferentes biomas, considerando as suas características e também o respeito ao meio ambiente? Exige tanto pesquisa, desenvolvimento de tecnologias para melhorar a condição de vida das pessoas no seu espaço. Então, acho que essas alternativas que nós estamos chamando de ocupações sociais, por falta de nome melhor, que a gente precisa construir na sociedade para pensar isso.